As palavras fazem parte da nossa vida. Elas são muito importantes. Nos ajudam a comunicar, nos ajudam a transmitir ideias, a expressar os nossos pensamentos. Entretanto, as palavras em excesso, como acontece com os remédios, em vez de fazer o bem, podem fazer o mal. E nós vivemos em um tempo de excesso de palavras. Pessoas precisam postar pensamentos, escrever alguma coisa todos os dias, não só todos os dias, às vezes todas as horas, em todos os minutos e até em cada segundo. Palavras demais, comunicação excessiva, que na verdade não é comunicação. Se nós queremos que a nossa comunicação seja clara, saibamos escolher as palavras, saibamos escolher os momentos em que elas são proferidas. E aí sim poderá acontecer a verdadeira comunicação.